Eu acho que a gente podia deixar esse jogo um pouco mais interessante. JB, já tá com fome? Poxa, a gente acabou de jantar. É que, na verdade, eu não sinto fome já faz uns 15 anos. Tu é um fanfarrão, JB. Dormiu com o Bozo? Não, é que tipo, eu geralmente como antes de sentir fome. Se eu quiser jantar de novo, hein? Qual o problema? É por causa do meu cabelo preto que tu tá com preconceito comigo? Putz, já começou o barraco, eu nem tô bêbada ainda. Que isso, garota, tá louca? Eu nem olhei pra tua cara, quanto menos falei contigo. Eu sim. Acho que não notei que você tava me olhando o tempo todo através do reflexo dos olhos dele? Louca. Hã? Nossa. Eu não vou nem falar nada. Vai que é doença. Meu Deus, cala a boca! Vai arranjar um namorado pra ti? Ou melhor, pega teu carro, dirige bêbada e bate no primeiro poste que tu vê pela frente. Quer um macho? Ah, eu te dou um dos meus aqui, ó. Tem um loiro, esse aqui é moreno, mas... Ai, Carmen, como tu é promíscua. Namorado não é que nem esmalte, que quanto mais, melhor. Olha aqui, ó. Pelo menos sincera, curto minha vida e não fico colando velcro por aí e pagando de princesinha hétero pela sociedade. Onde é que tu escutou isso, ó? Todo mundo sabe que eu sou hétero e gosto de homem. Como assim gosta de homem? E eu? Mas que desperdício. Se eu te pego, eu te deixo 3 dias numa cadeira de rodas. Tá, e a gente vai transar onde? Na casa da tua mãe? Primeiro tu compra o teu apartamento e depois tu vem falar comigo. Eu não sei se vocês entenderam, mas colar o velcro significa que elas tiveram uma relação íntima de afeto. Ou como você chama, um simples bate-coxa. Mas enfim, deve ter sido fascinante. Ai, meu Deus. Ainda bem que ele é rico, senão tava perdido. Diz ela que se atrepa por causa do dinheiro. Ai, tu não, amiga. Ai, gêmea. Eu sugiro um strip poker. Pronto, falei. Não força a amizade, né? Não vai rolar. Nossa, eu achava que tu era tarado, mas não tanto. Strip poker, JB? Tá louco? Nunca. Josias, traz a tequila. Essas garotas tirassem a roupa completamente enlouquecidas. Isso tudo é uma questão de probabilidades. Você usou a matemática do poker. Ou seja, depois do flop, quando você tinha um pedido para flush e para uma sequência nas duas pontas, representando 15 outs, você calculava 15 vezes 3 mais 8. Ou seja, você tinha 53% de chance de completar um jogo antes do river. Muito bom. Na realidade, o pensamento é muito mais complexo. Como assim? Tu que é um cara esperto, me responde essa. Após tomar uma garrafa inteira de tequila, qual a probabilidade dessas tchutchucas aí ficarem tudo bêbadas, a ponto de não conseguir jogar nada? 100%? Gênio.